para se comunicar com toda a Polícia Militar e para se comunicar com as ferramentas, com os bancos de informação, que eu costumo dizer que quem ganha a guerra não é quem tem mais armas, é quem tem mais informação. Então, nesses 15 anos da assessoria técnica do Sistema Integrado de Defesa, a gente fez questão de convidar os senhores e senhoras para vir aqui pessoalmente para a gente dizer um sonoro muito obrigado por tudo aquilo que vocês representam para a Polícia Militar, por todo aquele trabalho técnico, especializado, diferenciado, especial, que vocês fazem para a nossa polícia. Eu acho que o REDS é algo para ser copiado pelo mundo inteiro, não é só pelas polícias do Brasil, não. Para ser copiado é uma ferramenta de primeiro mundo. É uma ferramenta... Eu não tive a felicidade de pegar esse meu tempo nativo, essa ferramenta, mas o que a gente vê é algo extraordinário. Essa ferramenta, esse banco de dados, essa ferramenta que vocês criaram é muito importante. Então, eu queria, em nome do Poder Legislativo, em nome da Assembleia Legislativa, em meu nome, enquanto cidadão, porque também sou cliente da Polícia Militar enquanto cidadão, enquanto pai, enquanto avô, dizer da importância do trabalho técnico que vocês fazem, daquilo que vocês representam para nós. Então, sejam muito bem-vindos, muito obrigado. Sintam-se todos agraciados e aplaudidos pelo esplêndido trabalho que vocês fazem para a sociedade. Muito obrigado e parabéns a vocês. Registra-se as palavras do deputado Cabo Júlio. A presidência gostaria também de cumprimentar a todos aqui já nominados pela graduação e o posto, que também é a nossa servidora civil, que trabalha junto na assessoria técnica. Eu quero dizer da minha alegria de ter aqui os senhores e as senhoras sendo homenageados nesta audiência pública, com o reconhecimento da comissão e, obviamente, em nome do Poder Legislativo, dizer que, durante o comando do Coronel Santana, nós destinamos uma emenda parlamentar exatamente para a Diretoria de Sistema e Tecnologia. E lá estivemos, junto com a Coronel Neus e o Coronel Santana, fazendo a entrega desses equipamentos, equipamentos valiosos que certamente iriam melhorar e aperfeiçoar o trabalho de nossos policiais militares lá na ponta da linha. Portanto, fico feliz com essa iniciativa. E, por outro lado, quando nós aqui chegamos, no dia 1º de fevereiro de 99, como tomando posse aqui no primeiro mandato, eu sempre observei que havia uma lacuna na comunicação e na integração do nosso banco de dados. E é óbvio que, nessa mesma linha, muitos, e principalmente os mais novos, não sabem que foi a minha experiência no Copom, quando eu fui rádio operador de 93 a 96, que nós identificamos que, para acessar o arquivo criminal da Polícia Civil, era só dar fim de turno naquele computador do sistema e digitar uma senha, mas que nós não tínhamos a senha. Foi com essa experiência, tanto da rua quanto do Copom, e aqui nós estamos falando de um sistema de tecnologia, que aqui chegamos e regulamentamos o artigo 297 da Constituição do Estado, através da lei de minha autoria, a lei 13.968, que determinou o acesso comum aos arquivos criminais, porque até então nossas viaturas navegavam pela rua sem bússola, no sentido de que você não conseguia ter acesso. Se o cidadão pesava sobre ele um mandado de prisão, se ele era foragido da justiça, ou o seu prontuário criminal. Então, a partir dessa lei, que é a lei de minha autoria, a lei 13.968, que a Polícia Militar e a Polícia Civil passar a ter informações integradas. É óbvio, foi um grande avanço e foi regulamentada essa lei, sancionada pelo governador Aécio Neves, e teve, aliás, sancionada pelo governador Itamar Franco, mas foi durante a gestão, em 2003, que o governador Aécio Neves teve a coragem, até porque a Polícia Civil resistiu muito em não querer fornecer esses dados. Mas era a coisa mais absurda que existia em termos de uma integração das forças policiais. Ou seja, você ter uma polícia ostensiva 24 horas na rua que abordava um cidadão que, mesmo com todos os seus documentos, CPF, carteira de trabalho, identidade, CNH, passaporte, você não conseguia acessar se ele tinha ou não algum mandado de prisão contra a sua pessoa.
E foi através dessa lei, e obviamente a diretoria de sistema e tecnologia auxiliou muito a Polícia Militar com essa nova ferramenta. E obviamente a própria criação do REDS, que a gente sabe que foi a Polícia Militar que desenvolveu a ferramenta. E a partir da criação do REDS, nós encurtamos a distância, e eu digo mais, o REDS ele passou a ser uma ferramenta de controle que uma polícia exerce sobre a outra de forma formal, rotineira, mas de grande valia para o conjunto da sociedade. Muitas vezes as pessoas acham que a gente não observa ou não sabe desse propósito. Então, a ferramenta é uma ferramenta que deve continuar sendo cada vez mais aperfeiçoada, e eu quero aqui, também como presidente da comissão, parabenizar a todos os integrantes da Diretoria de Sistema e Tecnologia pelo belíssimo trabalho de retaguarda que vem fazendo ao longo desses anos, desses últimos 15 anos, cada vez mais produzindo ferramentas capazes de auxiliar os nossos combatentes na rua, na defesa da sociedade. Então, parabéns ao deputado Cabo Júlio, que teve a iniciativa do requerimento, e eu quero aqui, em nome do presidente da Assembleia, mais uma vez, parabenizar a todos. Eu indago ao deputado Cabo Júlio se ele vai se postar aqui à frente para que possa fazer a entrega individual dos... Presidência, convido a tenente coronel PM Patrícia Martins de Assis. Major PM Adilson Leonardo Costa. Quem vai pagar o churrasco aí? É o major? Se bem que o estante tenente coronel aqui, o major pagar, coitado. Tem três tenentes coronel. Vamos dividir, né? Primeiro tenente PM Lucas de Oliveira Barcelos. Primeiro-tenente Glaudston Horta Felisberto. Segundo-tenente PM Arley Caetano dos Rios. Segundo-tenente PM... Tenente PM Kleber Alves Machado. Segundo Sargento PM Alexander Marques da Silva. Terceiro Sargento PM Charles Alisson Amorim da Silva. Terceiro Sargento PM André Marconi Alves Barbosa. Terceiro Sargento PM, Arley Silva de Oliveira. Servidora Civil, Rafaela Regina Guimarães do Nascimento. Tenente Coronel PM Délio de Assis Quintão.
só um minutinho. A presidência convida a tenente-coronel Nilza, aliás, a tenente-coronel Patrícia Martins de Assis, para receber das mãos do deputado Cabo Júlio os agraciados que não puderam estar aqui hoje presente. Então, o deputado Cabo Júlio faz a entrega para que ela possa entregá-los. Presidência vai passar a palavra, considerando o número enorme de convidados, nós vamos pedir, e obviamente como as mulheres têm a precedência, obviamente, essa precedência ela não é hierárquica, mas é uma precedência natural. Então nós vamos convidar a tenente-coronel PM Patrícia Martins, aí de onde se encontra mesmo, Assis, chefe da assessoria técnica do Sistema Integrado de Defesa Social da Polícia Militar de Minas Gerais, para, em nome de todos os agraciados, fazer uso da palavra. A senhora tem a palavra, comandante. Obrigada pela preferência. Nobres deputados, para a gente é um prazer. A gente que é policial sabe que é muito demandado, muito cobrado. E raríssimas vezes a gente é lembrado pelo serviço que a gente faz. E nada melhor do que representantes que foram da corporação falar com propriedade sobre o assunto. Normalmente, se fosse outra pessoa, ela não saberia realmente assim, como foi essa gestão antes da gestão integrada e posteriormente. Mas, em nome da minha equipe, a gente fica muito feliz com esse reconhecimento. O ATCIDS ele foi implantado em 25 de fevereiro, de 2002, através do decreto 43.778, com o objetivo de ampliar o conceito de informações de defesa social relacionada à investigação criminal e às ocorrências policiais e de bombeiro. E foi indicada por essa questão para ser homenageada pelos seus 15 anos, que a gente completou agora em fevereiro, pela Assembleia. Eu estou à frente do ATCIDS, que é a Assessoria Técnica do Sistema Integrado de Defesa Social, desde fevereiro deste ano. A gente, quando chega, assusta, porque, chefe, a gente aprende várias missões, e só a hora que eu cheguei lá é que eu vi realmente assim, qual que é a importância e o que o centro executa. Gostaria de agradecer, infelizmente, a Coronel Neuza, que implantou na época de capitão, não se faz presente por questões de saúde, mas ela foi a grande criadora, que esteve à frente do projeto ATCIDS, ela, Coronel Cláudio. Gostaria de agradecer a presença do Tenente Coronel Délio, que foi um dos nossos chefes, Tenente Coronel Medeiros, que é o nosso subdiretor da Diretoria de Tecnologia e Sistemas e chefe do CTT, que é o Centro de Tecnologias em Telecomunicações. A minha equipe, hoje bem reduzida, eu trabalho com 10 militares, mas Tenente Barcelos, que chefia a equipe do geoprocessamento, que é o MEPACAD, quando a gente abre o mapa na polícia e vê todas as viaturas, esse serviço todo. Na verdade, o ATCIDS ele trabalha no desenvolvimento dos grandes sistemas que abastecem as unidades. Então, o Tenente Barcelos ele trabalha junto com Sargento Varley, Sargento Andrei. Sargento Alisson trabalhava com a gente, atualmente está no 13º Batalhão, mas para a gente foi um prazer tê-lo na nossa equipe. Quem mais? Tenente Horta, que é o pai do Reds. Vocês falaram tanto do Reds, mas, na verdade, ele surgiu quando o Horta, ainda sargento, foi um dos criadores também. Horta, na verdade, nossa equipe trabalha desenvolvendo várias funções. O Horta ele trabalha com o sargento Marques. Tem aqui também o tenente Arley, que trabalha junto com o sargento Marques também, ele desenvolve as duas funções. E a funcionária civil, aliás, o tenente Machado, que é o meu secretário, é o meu braço direito ali, porque como a gente está lotado ali no prédio do comando, e a gente pertence à diretoria,
Aliás, esqueci também, né, meu major, Leonardo, meu subchefe, que está cogitado a promoção esse ano, então ele corre o risco. É o que vai pagar o churrasco? Candidato também aí a pagar o churrasco e está no quadro. Ele e o tenente Arlen, né, tenente Arlen? Mas essa é a minha... Que era o major aqui, mas com cheiro de tenente coronel. Pois é, está cogitado. E é bom a gente lembrar, né, porque quem não é visto não é lembrado, então eu sempre estou fazendo propaganda do meu subchefe e da minha equipe. Mas a gente trabalha lá no prédio do QCG, no segundo andar, e pertence à DTS, que está lá na Gameleira. Então, como eu estou sempre deslocando para um lado para outro, tenente Machado é meu braço direito como secretário para me auxiliar. A Rafaela, né, funcionária civil, que trabalha também com o tenente Machado, mas desenvolve outras funções também. É uma pessoa, embora civil, mas é muito comprometida com o serviço. Então, eu gostaria, em nome da minha equipe, realmente assim, agradecer. A gente fica muito feliz com esse reconhecimento, embora outros militares não se façam presente porque estão de férias, viajando, mas, em nome de todos, a gente agradece assim, com muito orgulho essa homenagem que a gente está recebendo. Agradecemos a nossa comandante, a tenente-coronel Patrícia Martins de Assis. Eu estava dizendo aqui ao deputado Cabo Júlio, estou aqui bem num sufoco, nós estamos numa briga aqui ao lado, aqui no plenarinho 2, ali na CCJ, e como deputado suplente e encarregado de estar lá agora também, porque a gente calculou o prazo, que daria tempo. Então, eu vou ter que me ausentar para aqui na CCJ e vou passar a presidência do trabalho ao vice-presidente da comissão, o deputado Cabo Júlio, mas eu queria, de antemão, parabenizar a todos pelo belíssimo trabalho, né, e já encerrou? Tem certeza? Tem certeza? Encerrou? Bom, então, melhorou aqui o sufoco. Tem hora aqui que a gente tem que ficar, nós é assim, você sai daqui, corpo uma comissão, o outro pede para dar coro, e as nossas atividades acabam se, né, exigindo uma presença quase que ao mesmo tempo. São 21 comissões temáticas e outras 4 comissões extraordinárias funcionando no poder. Isso acaba poder mandar o deputado em várias comissões e muitas vezes os horários não coincidem. Mas eu quero dizer, comandante Patrícia, da alegria de tê-los aqui conosco, de saber que a gente tem uma equipe dentro da DST de altíssima competência, mas não só a competência, né, porque tem que ser competente, mas tem que ser comprometido com o trabalho. E isso é muito importante. Então, nas palavras que a senhora trouxe aqui da equipe, há uma demonstração clara disso, né, do conjunto. Eu sempre falo isso no meu gabinete, né, a equipe tem que funcionar igual uma engrenagem. Se um dente desta engrenagem está quebrado, está falhando, nós temos que ajustar essa peça, para que a peça funcione bem, né? E é funcionando bem que o serviço consegue fluir, e consegue fluir e fluir com a melhor qualidade. Então, eu quero, mais uma vez, dizer da alegria de tê-los lá na diretoria, fazendo essa retaguarda, e que dificilmente é lembrado. Realmente, quem conhece a área ali do complexo do 5º Batalhão, quem sabe onde é que fica, fica lá no fundo, né, escondidinho, né, e muitas vezes o policial passa desapercebido, fala, eu estou aqui na diretoria de sistema e tecnologia. Fala isso para um civil, ele nem sabe o que é isso, né, tirando ali a nossa servidora, que aqui se encontra. Mas o restante nem vai saber, diretoria de sistema e tecnologia da Polícia Militar, onde é que fica isso, né? Fica lá dentro de uma área enorme do complexo do 5º Batalhão, mas que são pessoas sérias, honradas, comprometidas, que prestam um relevante trabalho. E isso para nós que importa, porque os nossos combatentes de rua precisam muito dessa tecnologia e dessa retaguarda. Quando os senhores e as senhoras desenvolvem uma ferramenta, alguma coisa que possa aperfeiçoar o trabalho de quem está na rua, que possa facilitar o trabalho, muitas vezes ajuda a solucionar problemas, entraves operacionais dificílimos e, com certeza, acabam melhorando esse desempenho. Então, quero, em nome do Poder Legislativo, mais uma vez cumprimentar e, deputado Cabo Júlio, dizer que é com muita alegria que nós estamos aqui
parabenizando os senhores e as senhoras. Continue assim, continue a desenvolver esse trabalho sério, persistente, né, e pensando sempre, olha, eu estou aqui aperfeiçoando uma ferramenta para o policial que está na rua. E se eu conseguir melhorar essa ferramenta para ele, é a sociedade que sairá ganhando. Então, o produto final de toda essa retaguarda para a área operacional é os nossos contribuintes, é aqueles que nos pagam, né? Pagam a todos nós. Então, é bom lembrar disso. A diretoria de sistema e tecnologia não está aperfeiçoando uma ferramenta apenas para o policial, é para o policial, na ponta da linha, na área operacional, prestar o melhor serviço ao cidadão, que é o nosso, né, cliente final. E isso é muito bom. Parabéns, que Deus possa continuar iluminando a todos, né, os nossos companheiros e companheiras da DST, e com muita saúde, com muita energia, e continue assim, brilhando lá na DST. Parabéns, que Deus abençoe a todos. A presidência, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, determina a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos. Muito obrigado a todos.